chamado Boeing. Em 1747. E seu desenho é o mesmo até hoje. Diferente dos outros instrumentos da família das madeiras. Ele não possui palito. Para tocar flauta, músico sopra em um buraquinho. Segura o instrumento para o lado direito. E aperta as chaves para mudar as notas. O som da flauta é muito leve. E é por isso muitos compositores a utilizam como solista na orquestra. Conta certa lenda dos irmãos Grimm, na cidade de Hamelin, na Alemanha, em 1284. Milhares de ratos invadiram a cidade. Ninguém conseguia resolver o problema. Até que um dia apareceu um flautista dizendo que tinha a solução. Conta a lenda que o flautista tocou uma flauta mágica e hipnotizou todos os ratos da cidade. Apesar de ser uma lenda, essa história mostra o poder do som. Correu até a rainha. Ela lhe deu um abraço e um beijo. Ela disse para ir brincar com suas filhas. Após beijar a rainha, Boget correu pela sala real e não percebeu que o chão estava encerado. Tomou um baita tombo. Enquanto todos riam e ele chorava, a princesa mais nova, Maria Antonieta, correu até ele. Ele enxugou as lágrimas. Por isso, Mozart prometeu se casar com ela, mesmo sendo uma promessa infantil. Foi um pianista e compositor brasileiro, nascido em 1863, no Rio de Janeiro. Sua mãe lhe deu as primeiras aulas de piano. Aos 14 anos, ele escreveu sua primeira obra, mas só apareceu publicamente como um pianista nos 17 anos. Ernesto Nazaré escreveu 211 peças para piano e era muito conhecido em sua época. Trabalhou como pianista do cinema Odeon durante vários anos, para o qual dedicou sua obra mais famosa, Odeon. Na época de Nazaré, o cinema era mudo. Por isso, contratava músicos para tocar durante a execução do filme. Conta a história que muitos vinham mais para ouvir Nazaré tocando piano do que para assistir o filme.